Thank you.
vezes chegam a aquecer os pés, está frio, então vamos fazer e ouvir em geral. Resta-nos, depois de fazer mais uma data, resta-nos agradecer o convite que nos foi feito através da Vereadora da Cultura, da Câmara Municipal, aqui da Cidade de Barcelos. A todos, uma boa tarde. Assim se despede o grupo Dança de Cantar de Aldeias. Até uma próxima. Boa tarde e obrigado.